Valeu! Senhoras e senhores, pedimos aí uma salva de palmas para o Yuri! Sejam todos bem-vindos à 14ª edição do Destaque Caririense. Eu poderia começar falando o nome de pessoas importantes que aqui estão, mas não quero cometer nenhum erro se faltar alguém. Por isso, quero que todos vocês sintam-se abraçados na pessoa de Cícero Ivan, que é quem está protagonizando esse evento, realizando há 14 anos, que vem mostrando reconhecimento a todos os profissionais, a todos os empresários e a todas as pessoas que deixam a sua marca relevante para o povo caririense. Mais uma vez, muito obrigado a cada um de vocês. E agora vamos chamar o nosso amigo Cícero Ivan. Quero aqui deixar registrado a presença do empresário Zeni, ele que há 30 anos vem trazendo desenvolvimento não somente para Juazeiro do Norte, mas para todo o estado do Ceará. Uma salva de palmas para todos aqueles que engrandecem o nosso povo. Boa noite a todos. Me chamo Cícero Ivan. Estou realizando hoje, mesmo um pouco atrasado, a nossa 14ª edição do Destaque Caririense. A população do Juazeiro, do Cariri, que me abraçou a empresa, a equipe, gosta do nosso trabalho, do nosso serviço, de nossas ações solidárias. Isso para mim é muito importante, que vocês saibam que a gente realmente faz um trabalho diferente aqui no Cariri. Quero também dedicar este prêmio ao gerente Ezequias, que está aqui presente comigo, toda a equipe que está ali e os demais. Eles fazem parte da minha vida e contribuíram para que eu pudesse estar vivendo esse momento junto com vocês. Meu muito obrigada. Estamos aqui com mais uma agraciada, agora representando o posto Asa Branca. Vamos agora chamar, é uma empresa convidar, que vem se destacando dia a dia aqui na região do Cariri, mas funciona lugar, também na cidade de Exu, né? Exato. Temos 23 material, anos já elétrico, no ramo, hoje somos um grupo representante da Casa Castelo. Há 2 anos no Cariri, fazendo um trabalho bacana. Fomos muito bem acolhidos pelo pessoal do Cariri. Quero agradecer esse momento, estou muito feliz. Enfim, estamos aqui para dar continuidade. Somos até iniciantes no Cariri, né? Representa a Casa Castelo, é muita emoção, é muito gratificante vivenciar esse momento. Muito obrigada. A gente quer lhe parabenizar e desejar que venha mais comendas e muito mais sucesso pela frente. Com certeza, se Deus quiser. Vamos trabalhar para isso. Obrigado. Obrigado.